que garotas não mordem, a menos que você peça. Porque garotas não mordem, a menos que você peça. Garotas gostam de atenção, sedução, menos pop e mais ação. Elas também sentem atração, tentação, com menos pop e mais ação. Voltando pra partir pra ação. Só querer é muito fácil, tem que ter coragem, tomar decisão. Sabe que eu tô afim, e o jogo agora tá na sua mão. Cê tá com medo de quê? Fugindo de quê? Pensando em quê? Assim vai perder, então por que não confessa? Se mexe, sai dessa. É melhor correr do que ficar na promessa. Porque garotas não mordem, a menos que você peça. Porque garotas não mordem, a menos que você peça. Garotas gostam de atenção, sedução.